Oi, pessoal. Hoje o Papo Cabeça é com a Monja Coen. E eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a biografia dessa mulher que realmente, enfim, tem muito conhecimento para compartilhar com a gente. Ela é fundadora da comunidade Zen Budista Zen do Brasil, 2001. Monja Coen é missionária oficial da tradição Zen Budista. Ela teve a sua formação inicial em Los Angeles, nos Estados Unidos da América, e completou o mestrado no Mosteiro Feminino de Nagoya, lá no Japão, onde praticou como noviça e monja oficial por 12 anos. Permaneceu 8 anos no Mosteiro Feminino de Nagoya e, em 1988, ela recebeu a transmissão do Dharma, que é o reconhecimento da sua qualificação como professora dos ensinamentos. Bom, depois de viver 12 anos em treinamento intensivo no Japão, ela retornou ao Brasil e assumiu interinamente a liderança do templo Pushinji, em São Paulo. Na ausência de um superintendente geral, ela foi a primeira mulher e a primeira pessoa de origem não japonesa a ocupar a presidência da Federação das Seitas Budistas aqui no nosso país. Em 2001, ela renunciou ao cargo de presidente do Conselho Diretivo do Templo e fundou a comunidade Zen Budista Zen do Brasil, que lidera até hoje. Ela atua como monja e mestra dos ensinamentos de Buda, além de escrever e dar palestras em todo o mundo. Monja, muito obrigado por participar aqui do Olho Clínico junto com a gente e compartilhar tantos conhecimentos e bondade, enfim, tanta luz. É um prazer estar com você, Fernando. Uma alegria. Monja, diante de tanta mudança que a gente vem observando no mundo atualmente, né? Então é pandemia, agora são rumores de conflitos no leste europeu. Como você vê a resiliência, a capacidade de adaptação do ser humano? É um momento difícil, porque nós somos bombardeados por tantas notícias prejudiciais. E acabamos ficando influenciados por isso. Mas nós temos que encontrar o nosso eixo de equilíbrio. Porque se existem tentativas de guerra, produções de crimes e de catástrofes muito grandes, existe também flores nascendo, bebês nascendo, amor, ternura. E nós temos que encontrar esse ponto de equilíbrio, que luz e sombra coexistem. E nós temos que coexistir com ambos. Ô monja, e do ponto de vista prático e bem objetivo, a meditação, ela acaba sendo o caminho para equilibrar a mente? Porque a gente sabe que existem evidências neurocientíficas de que existem mudanças estruturais no cérebro quando uma pessoa passa a meditar. Então, além de entender tudo isso que a senhora falou de uma forma muito bela, né? Me veio na cabeça aquele símbolo do yin-yang, né? Ou seja, o escuro, o claro ao mesmo tempo, o bonito e o feio, o belo, enfim, e assim sucessivamente. Mas a meditação acaba sendo um caminho prático para se atingir esse equilíbrio? Bom, é o caminho que eu escolhi, que eu encontrei e que eu escolhi na minha vida. E o Zen, a palavra Zen quer dizer meditar. A gente nem traduz como meditar, porque em português, meditação parece que é um verbo transitivo, porque é um objeto de meditação. E o objeto da meditação é a própria mente. É a mente conhecendo a própria mente. Então, eu não estou escaneando a mente de alguém, eu não estou analisando a mente pessoa, nem a minha, mas estou conhecendo, sentindo, percebendo. E aí eu posso compreender quando é que eu saio do equilíbrio, quando eu saio desse ponto parcial e como que eu volto para ele. Quando eu encontro esse ponto na minha vida e a meditação pode facilitar esse encontro, quando as emoções vieram, as dúvidas vieram, elas me balançam. Mas eu posso voltar com mais rapidez ao ponto de equilíbrio. Você passa pelo neutro. E a nossa mente, ela pode ter um espaço neutro. E a gente conhecendo esse lugar, nós podemos voltar a ele com mais facilidade, tanto na alegria quanto na tristeza, dos dois lados. A meditação facilita isso. Ô monja, agora esse ponto neutro, é esse ponto que nós deveríamos
É complicado fazer. Eu vou fazer a pergunta da forma que eu acho mais simples que as pessoas vão entender. Nós deveríamos desejar estar sempre nesse ponto neutro? Porque eu entendo, a gente não Não. deveria ficar nem arrebatado por paixões, de ficar muito feliz, mas também não deveríamos ser, enfim, tão vulneráveis a momentos de tristeza e desespero. É isso? É, tem um texto antigo que diz isso: sem apego e sem aversão, o caminho é fácil. Mas a gente sempre tem apegos e aversões. Não tem jeito, a gente não escapa disso. Mas aí a gente volta para o eixo. O que eu digo é isso: que a meditação nos faz encontrar esse eixo, e claro que a gente vai sair. Claro que existe amor, claro que existe raiva. Tudo faz parte da nossa psique, do nosso ser. Nós não podemos cancelar nada, extinguir nada. Tudo que possa surgir em nós é da nossa natureza. Mas como que eu transformo isso? Existe um professor que ele morreu recentemente, um monge vietnamita. Veja se você concorda. Ele diz que são mini partículas que nós temos em nossas memórias, que nós chamamos de um grande armazém, um grande receptáculo de memórias que são milenares, que às vezes nós irrigamos uma delas e ela tem a consciência. Mas se há alguma coisa que não é benéfica, que não é para mim, para o mundo, eu tenho que chamar e irrigar uma outra semente. E essa semente ele vai chamar da plena atenção. E com a plena atenção, por exemplo, eu posso acolher a minha raiva, a minha indignação, reconhecer que ela é minha, não quero estimular, mas eu posso fazê-la descansar, dormir. Ela não precisa agir no mundo. Eu não vou pegar uma faca, não vou matar alguém, não vou insultar alguém, mas que é da minha natureza, esse sentimento, mas eu não vou transformar a minha ação em palavras. Eu vou transformar, eu não vou fingir que não aconteceu, não vou dizer, eu sou uma pessoa boazinha, isso não existe em mim. Tudo que é humano existe em mim. Agora, o que que eu estimulo e o que eu não estimulo é da minha responsabilidade. E é aí que a meditação entra, com uma consciência plena do que está acontecendo com você. É, para mim, isso faz sentido, sim, porque quando a gente fala de mudanças que acontecem dentro do tecido cerebral, e aqui a gente fala da neuroplasticidade, com a consciência eu tenho o poder de eventualmente modular o que vai acontecer. Então eu não consigo mudar o que está ao meu redor, né? Então se de repente eu estou num mar revolto, existem ondas. Eu posso aproveitar a oportunidade para treinar ter um desempenho de equilíbrio nessa situação. Se eu tiver uma prancha, eu posso até surfar ou simplesmente ficar desesperado. Essa escolha, na verdade, que pode ser consciente e pode ser trabalhada, é a gente que acaba tomando. E você falou num assunto muito interessante, né? A gente está falando aqui de emoção, você falou da existência do amor. Eu escrevi um livro chamado Neurociência do Amor. E a gente sabe que é muito importante, os relacionamentos são muito importantes. Ninguém vive sozinho, isolado no mundo. E o relacionamento, ele pode ser desde as questões que envolvem os amigos, a família, ou então os relacionamentos românticos. E eu sei que você aborda também um tema que a gente tem muito interesse, que é a questão da própria sexualidade. A sexualidade, ela vai muito além simplesmente do ato de reprodução ou da manifestação só do amor. É uma troca de energia. Eu queria que a senhora falasse um pouquinho sobre isso. Eu acho que é uma identificação, né? Quando eu me transformo, o outro se transforma em mim. Torna um. Eu acho que isso é uma entrega belíssima. Quando nós percebemos, na verdade, que estamos interconectados a tudo e a todos, a toda a vida do cosmos, a todas as partículas que existem, tanto de plantas, de animais e bichinhos, mas quando você encontra alguém que você tem muita identidade, essa relação da sexualidade é uma relação de entrega, de afeto, de identificação. E é uma coisa bonita. Ela não pode ser condenada, não pode ser. Porque não pode haver abuso, não é? Você não pode forçar uma pessoa a ter uma relação, você não pode causar dificuldades à sua volta com isso. Mas é natural da espécie humana sentir a atração e fazer com que essa atração se torne nesse afeto da. De dois se tornarem um. E não é só para reprodução humana, não, claro que não. E é muito interessante, né? Porque essa questão da identidade é muito importante. Nós vivemos num mundo de muita ilusão, não é isso?
Então, às vezes, Sim. a não identificação energética do parceiro que de repente você escolhe pode ser guiada por uma ilusão. E às vezes a pessoa tem uma sensação não tão agradável depois de realizar o próprio ato ou então de estabelecer um relacionamento, porque não conhece, na verdade, as pessoas. E não se conhece, na verdade, no seu íntimo, né? Não usa a intuição e simplesmente fica iludido, não é verdade? Agora é interessante que a gente diz o seguinte: cada vez que tiver uma desilusão, agradeça, porque vai estar mais próximo da verdade. Quer dizer, o caminho, na verdade, muitas vezes ele tem esses tropeços, né, monja? É isso. Aprendemos na experiência do dia a dia, dos relacionamentos, dos encontros e desencontros. É sempre um aprendizado bonito. Às vezes a gente erra, como você diz, tropeça, cai, e a gente fala, cai 7 vezes, levanta 8. Não desista, não desista de você. A mente humana, ela é maravilhosa, ela é incessante, nossa. Tudo que nós temos aqui como tecnologia, computadores, celulares, são cópias rudimentares da mente humana. Então, conhecer essa sua mente, e a nossa não é um conhecimento científico, né? Mas é um conhecimento de experimentação, de você perceber o que está acontecendo comigo, o que é pensamento, o que é consciência, quantos níveis de consciência nós temos, como é que posso responder ao mundo de forma adequada e não apenas reagir. Isso é treinamento e é prática incessante de observação, investigação e experimentação. E muitas vezes surge com essas dificuldades, né, monja? Eu fico imaginando aqui, a gente está vivendo essa época de pandemia, estamos melhores do que ano passado, a gente precisa reconhecer isso. Muitas pessoas deixaram o mundo por questão do próprio coronavírus e tem esse processo de morte, tem o processo de luto, que a gente sabe que dentro da neurociência existe um tempo mais ou menos esperado, que é de mais ou menos aí 2 anos para que as emoções venham a se reequilibrar. E, enfim, principalmente aquela pessoa tenha deixado um significado, ou aquela experiência de separação tenha um significado. Mas como é que o budismo, né? Como é que o Zen budismo olha isso? A questão do próprio desligamento do corpo físico, a morte em si e esse processo de luto, monja. Bom, nós temos preces que fazemos pelo menos até 49 dias. É um número simbólico, 7 vezes 7 semanas. É o tempo que nós dizemos da transmigração. É interessante, a gente diz assim, a morte como se fosse uma circunferência. Aqui nós nascemos na metade e morremos na outra metade. E os 49 dias são a completude desse círculo, que seria uma compreensão aquele que morreu e dos familiares, de começar a adaptar, tem que cuidar das roupas, dos documentos, da casa, enfim, das coisas. Então vai começa essa despedida. A despedida não é imediata, ela leva um certo tempo. Você fala talvez uns 2 anos para que a gente readapte, porque morrer alguém é como na tessitura da sua vida teve um rompimento, um buraco. E não adianta você vai encher o buraco com alguma coisa, não. É preciso atravessar o luto. Sentir a tristeza, sentir a dor, mas lembrar-se também que se a pessoa deixou muitas saudades, é porque foi uma pessoa boa e deixou muitas coisas boas em você e vai viver sempre em você. Então você não perdeu ninguém, você conviveu com um ser que deixou memórias e experiências lindas e cabe a você agora se transformar nesse ser do bem. Então, não tem muita lamentação. Claro que existe. Claro que as pessoas ficam tristes, choram, mas, ao mesmo tempo, nós celebramos a vida que continua em nós e nos despedimos com respeito. E as preces que a gente faz, torne-se luz. E não fique aqui porque eu tenho saudade, eu sinto falta, que é uma coisa muito egóica, né? Eu quero, eu preciso, não. Se eu amo alguém, eu quero que esse alguém esteja bem, seja onde for. Se eu acredito ou não acredito em outros mundos, em alma, espírito, tanto faz. Que esteja na luz infinita, que se transforme em energia pura. E não fique aprisionado a uma ideia de um corpo, de uma existência que já não existe mais, que já foi, que já acabou. Olha que mensagem bonita, viu? Mensagem bonita. Eu acho que muitas pessoas às vezes precisam escutar
um olhar diferente. Por mais que a gente passe algumas informações como médico, como cientista, às vezes falta ali uma explicação até para esse próprio processo de luto, que tem esse toca essa parte, na verdade, existencial tão importante. Ô monja, você acredita que a gente pode ser a mudança que a gente quer ver no mundo, né? E como é que fica? Qual que é a dica para quem está assistindo a gente aqui? Fala, legal, eu quero que o mundo mude, eu quero que as coisas fiquem melhores, que as pessoas se respeitem mais, se amem mais. Mas a gente sabe que se cada um fizer a sua parte, essa diferença ela pode acontecer em larga escala, né? Como se fosse um salto quântico e, enfim, a gente tivesse um grande número de pessoas. Como que a gente pode fazer isso? Qual que é a dica que a senhora daria para cada pessoa que está assistindo a gente aqui agora? Nós, cada um de nós, pode se transformar. É uma escolha sua. Então você se observa, você percebe que às vezes é violento. Uma palavra rude, pega uma coisa, joga fora, bravo, ou você trata alguém com surdeza. Aí você fala: não, eu me comprometo com fazer isso. Eu vou respeitar os outros seres humanos. Eles têm o seu tempo, eles têm a sua maneira de ser, eles não precisam ser como eu quero que sejam. E aí eu começo a não brigar, a não lutar. Eu tenho que me transformar num átomo de paz. E cada vez que começar a ficar muito aflita, ansiosa, respira, gente. Tem uma chave de ouro que se chama respiração consciente. E é uma coisa simples: sente-se na cadeira, apoiado nos isquios ósseos debaixo da bacia, né? Alonga a coluna vertebral, alonga a cervical, com um fiozinho de prumo puxando o bruto da cabeça para o céu, e vamos fazer respiração consciente. A inspiração é passiva, o ar apenas entra. A faixa torácica se expande, o ar entra. Mas a expiração é ativa. O mais lento, o mais suave, mais devagar possível. Vamos lá. Inspiramos. Percebe que a gente entra num estado de tranquilidade? É imediato. É tão simples. E aí você pode fazer isso até imperceptivelmente. E sai da discussão, da briga. Começa a entrar no diálogo, na compreensão. Já tem aquele poema de Francisco de Assis, né? É melhor compreender que ser compreendido. Amar que ser amado. Então, comece a compreender as pessoas à sua volta, acolhê-las, respeitá-las como são. E a você também. Acolha-se, ame-se, respeite-se. Mas não seja limitado pelos seus limites. Você pode sempre expandir o limite, não só da sua consciência, mas das suas percepções da realidade. Então, é um treinamento. Então, você se torna transformado. Que quer no mundo, não é grosseiro, não é rude, não é só a palavra e o gesto, é o pensamento. Como você pensa a realidade? Como que você pensa sobre as outras pessoas? Como que você pensa sobre o mundo? E você pode mudar o seu pensamento. É mágico isso. Nós escolhemos formas de pensar e pontos de vista, quer dizer, pontos de vista corretos. E outros que não são corretos. O discernimento correto é a base da gente ser essa transformação, de procurar essa transformação. Monja, muito obrigado. Olha só, eu queria aproveitar esse momento, agradecer a sua participação e principalmente mostrar para todo mundo o que é um excelente exemplo de inteligência existencial. Muitas vezes me chamam para conversar, monja, sobre as inteligências múltiplas que o ser humano pode apresentar. Então, a inteligência lógico-matemática, que todo mundo sabe como funciona, a inteligência linguística, até a inteligência emocional, né, que é aquela capacidade da gente gerenciar um pouquinho as emoções para ter resultado. E eu falo muito da inteligência existencial, que é essa que a gente consegue ter contato com coisas que são tão importantes, a grande pergunta, né, que é feita na humanidade, o que que acontece depois que eu morrer? Ou então, como é que eu posso me transformar? E, enfim, a senhora deu aqui uma aula de um exemplo prático de inteligência existencial. Eu agradeço muito os ensinamentos que a senhora passou e eu falo para todo mundo que está acompanhando a gente aqui, olha, assista esse vídeo, escreva aqui seu comentário, compartilhe, leve essa informação adiante. Vamos seguir a Monja Coen, ela tem muita coisa bacana
para ensinar para a gente, como, por exemplo, essas pílulas, na verdade, de autoconhecimento e transformação. Lembrando que o cérebro da gente muda, ele é ávido, curioso, ele tem vontade que isso venha a acontecer. E se a gente se torna a mudança que a gente quer ver no mundo, o mundo muda. Parabéns, um prazer ter você. Muito obrigado, Monja. Muito obrigado.